Você que achou que eu tava aqui sofrendo? Vai vendo! Tô cantando, tio Tia. Quem é que canta nos Pigs e Bans? Ok. Tô sem gank, tipo com. Eu vou puxar mais um E e vou base. Gente, eu sem querer fiz merda. O que você fez? Eu sem querer vender o item da jungle em vez de comprar o vermelho. Tá de boa, tá de boa. Tá de boa, 350 de gold, mas ficou demais. Eu estarei aqui! Olha o banco, olha. Qual que você é mais confiante, Cami? Cami, é sua call agora. É o terceiro então, jogo nessa banho, então, porque é minha call, cacete. Ah, teu champ, só fala assim, eu tô mais tal. Eu tô mais confiante com tal. Me fala. Tanto faz. Eu não sei pra que gente tanto faz, pô. Pra vocês tanto faz? Tanto faz. Sério? Eu prefiro que você jogue o LeBlanc. Ou LeBlanc. Ah, não. Eu prefiro o LeBlanc. Sério, eu prefiro o Ari. Ari. Tô brincando, eu prefiro LeBlanc. LeBlanc. Não, calma. Ah, calma. Um 50-50, sério, não muda muito. Dude, lock LeBlanc, dude, não. LeBlanc é mais fácil, é mais difícil na wave, na lane phase, e é melhor depois. LeBlanc ou Ari? I don't know, you decide. Just LeBlanc. LeBlanc, LeBlanc. LeBlanc, LeBlanc. Tá trolling. It's okay. Ok, go. Go, my lord. No. Die. Go, go. You can. No, I just wait. Stop. You can. TP. We need the early. Okay, let's go. Let's go. CBLoL. Dexos. Go. Woo! Dexos. Woo! Vamos. Hey, vamos. Woo!